Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui. Galera, nesse vídeo de hoje a gente tem o segundo episódio na nossa série PC Anatomy, que a gente está estudando e vendo como é que funciona o hardware, como é que funciona o hardware, as peças do computador. E nesse vídeo de hoje, eu tô com o processador aqui. E a gente vai ver o que, que tem dentro do processador. Se gostar, já sabe. Deixa o like, se inscreve no canal, se junta à nossa turma da informática. É isso aí, vamos lá. Então galera, o que, que eu tenho aqui na mão é um processador da Intel de anos atrás e ele vai ser a cobaia do vídeo de hoje. Um Celeron T331 de 2005. A litografia desse processador é uma tecnologia de 90 nanômetros. Olha bem isso aí, cara. TDP de 84 watts, um núcleo com uma thread rodando a 2.66 GHz. Não tem cache L3 e tem um cache L2 de 256 KB. Pura tecnologia, não é mesmo? E agora a gente vai pegar e abrir esse processador aqui que ele vai ser a cobaia, tá galera? Eu vou usar isso aqui, ó. Isso aqui tem pra vender no AliExpress. É uma ferramentinha de um kit de delete pra fazer delete em processador. Delete em processador, quem não sabe, é pegar o processador, tirar essa parte prata, que é chamado de IHS, que é Integrated Heat Spreader, é um dissipador de calor integrado. Isso aqui é um cobre niquelado, que tá em cima do processador aqui, tá? Então fazer o delete é tirar isso aqui e botar metal líquido embaixo, e daí colar de novo. Isso é para melhorar o contato e a transferência térmica da parte interna do processador com esse dissipador aqui. E realmente, baixa muito a temperatura. A gente pega o processador, ó, mete aqui dentro, ó, assim, encaixa. Aí eu vou ter essa partezinha aqui que eu encaixo aqui, e eu vou fazendo pressão nela com esse parafuso aqui, ó. Ó. Isso aqui vai fazer uma pressão só na parte de cima aqui, pra descolar, tá? Ó, já tô fazendo força. Vamos lá, vamos ver. Ó lá. Tô fazendo força, bicho. É torque. Eita, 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 eita. Rapaz! E soltou. Escutaram o estralinho aí? Agora solta. Gira, gira, gira. Pam, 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 pam. Olha lá, ó. Olha lá. Ixi, tá na pressão aqui ainda. Olha aqui, galera. Olha, uop, soltou. Tem uma cola de alta resistência aqui e alta temperatura também, né? E na base da pressão a gente meio que rasga a cola, né? E solta. A gente já pode ver que tem um metal líquido, tem uma aplicação de transferência térmica entre o IHS e aqui a gente chegou agora no die do processador, que é essa pastilha aqui no meio. Essa pastilha aqui é o próprio bloco de silício onde a gente tem os transistores e toda a impressão, todo o processo de litografia do processador. Aqui dentro a gente tem todos os núcleos, as threads, memória cache L2, L1, L3, controlador de memória, tudo do processador que a gente vê de especificação tá aqui dentro nessa pastilha. Esse restante verde aqui é o substrato do processador. É uma placa de circuito impresso, é um PCB, que nem de placa-mãe, e a função desse substrato aqui é ter uma ligação lógica, ter as ligações, as trilhas, e converter essas ligações para o formato LGA, que são os pads aqui, todos os contatos que vão depois lá no soquete da placa-mãe. E aí faz comunicação, comunica essa pastilha aqui do silício com o restante do sistema. E aqui na parte de baixo tem mais alguns capacitores cerâmicos aqui, uns outros componentezinhos eletrônicos, mas acaba sendo até o menos importante. O principal é isso aqui. Show, né? Então tá, galera. Uma coisa que eu queria fazer era a gente tentar ver essa litografia. Eu não tô com certeza que, assim, eu tenho que lixar isso aqui pra gente tentar chegar lá no processo de impressão dos transistores. Mas daí eu vou ter que dar uma lixada aqui nessa pastilha. Por isso que eu tô com a mini retífica aqui, tá? Então, vamos ver se vai rolar. O que que vai dar aqui? Aí galera, cerrei o bicho aqui, fiz uma nhaca no coitado aqui, ó. Olha só. Ô louquinho, meu. Isso aqui é o processador. Tá aqui o IHS, aqui o die então, que eu lixei a metade do die, dá pra ver aqui que tá rebaixado, e eu cheguei até o substrato, até a placa, nesse meio aqui, ó. Doido a gente ver aqui, né? Vou deixar uma foto aí que eu tirei com o celular, que é muito mais detalhada. A gente consegue ver todos os pontinhos de solda, como se fosse uma micro solda BGA do die
em cima desse substrato aqui, nessa região que eu lixei aqui. Muito doido. E aqui também eu afundei aqui a lixa toda, pra gente ver as camadas condutoras e as camadas isolantes do próprio substrato do processador. E aí dá pra ver umas camadinhas aqui, né, galera? Igualmente, do mesmo jeito que a gente viu no vídeo anterior dessa série, que é falando de placa-mãe. Doideira, né? Aqui na parte de trás eu também dei uma gastadinha só, né? Vazei o processador. E infelizmente uma coisa que eu queria ver, que era o desenho da impressão da litografia, aí não deu pra ver aqui no die. É só cinza aqui mesmo. Nesse momento eu não consegui. Mas claro que dá pra gente pegar algumas fotos pra se basear, que mostram muito bem essas divisões que a gente tem internamente no processador. E é justamente olhando isso aí, chegando agora nessa parte do die, é que a gente vai dar mais um zoom e falar o que que tem dentro do die e como que funciona o processador. Vamos lá. Ó, lembrando, método MW 3.0, meu curso de hardware, montagem, manutenção, diagnóstico de PC gamer, introdução à eletrônica voltada a hardware, análise de placa, configuração e instalação de redes, configuração e instalação de CFTV. Vai abrir a primeira turma de 2023 na segunda semana de fevereiro. Quer garantir tua vaga nessa primeira turma, já começar a estudar e aprender mais de informática e hardware comigo? Primeiro link aqui embaixo da descrição, tá, galera? Cadastra o teu e-mail aqui nesse primeiro link aí para ter mais informações do método MW 3.0 e conseguir fazer parte dessa primeira turma e receber os próximos episódios da nossa série PC Anatomy, que a gente tem muita coisa para falar ainda. Clica no link aqui, cadastra o teu e-mail. Então aqui, galera, eu peguei uma imagem de um die, uma imagem da Intel isso aqui, tá? Isso aqui é de um i7 de terceira geração, lá Ivy Bridge. A gente tem o desenho de toda a litografia aqui, que é a parte do die, e a gente já tem todas as divisas aqui do que é para ser um núcleo, os cores aqui, as threads, o que é o controlador de memória, aquela parte de fila, região fora dos núcleos, entrada e saída. Eu acho legal a gente pegar isso aqui como base para começar a trocar ideia. Então é o seguinte, aqui no processador, vamos fazer uma ligação que a gente tem direto para RAM. Tá aqui, frente de memória, bonitinho. Memória RAM. Então vamos lá, galera. Funcionando o processador, a gente ligou o PC. Vou fazer um exemplo ligando o PC, que nem a gente viu no primeiro vídeo falando de placa-mãe. Iniciou o PC, o processador tem que trabalhar. Não tem nada dentro do processador ainda. A gente recém ligou a máquina. O que que acontece aqui? O trabalho entre CPU e memória RAM é extremamente íntimo. É toda hora a comunicação entre esses dois componentes. Memória RAM é a memória principal do sistema. Na RAM que a gente tem um armazenamento de endereços, de instruções, de dados, e tudo isso passa para o CPU quando é necessário fazer qualquer tipo de atividade. Um processador tem três regiões principais: a unidade de busca, unidade de decodificação e unidade de execução. A unidade de busca é a parte que vai atrás das coisas, vai atrás dos endereços na memória RAM, vai atrás dos dados, vai atrás das instruções. Aí essa unidade de busca passa todos os arquivos para a unidade de decodificação. O que que faz a unidade de decodificação? E aí a gente começa a colocar um pouco mais de prática no que a gente vê no dia a dia. As informações que a gente tem aqui na memória RAM, as instruções que são carregadas aqui na memória RAM e vão lá pro CPU, tudo é 0 e 1, né, galera? A gente já sabe que o PC trabalha com 0 e 1, é código binário, beleza. Por exemplo, essa sequência aqui, ó, de um byte que eu coloquei, de 0 e 1, isso é uma instrução. Aqui na memória RAM é uma instrução. Pode ser uma instrução. Poderia ser também uma sequência que significa algum dado. Isso aqui é um número X, que vai lá para o processador calcular. Ou isso aqui também poderia ser algum endereço da memória. Como a unidade de busca pegou esse dado aqui e passou aqui para dentro, a unidade de decodificação tem o trabalho de pegar essa sequência de 0 e 1 aqui e transcrever, realmente decodificar essa sequência de 0 e 1 para uma linguagem, para uma instrução que o processador consegue realmente compreender. E nisso aí a gente já começa entrando na parte de conjunto de instruções do processador. Quer fazer um teste aí no teu PC? Abre o CPU-Z, faz download do programa CPU-Z e abre ele aí. Aqui, ó, galera. CPU-Z, a gente vê o nosso processador, vê a quantidade de núcleos, quantidade de threads, vê o clock, a velocidade do processador, como é que ele está trabalhando. E tem ali a parte de instructions, onde a gente tem vários valores, ó. MMX, SSE, SSC, 2, 3, 4, 4.2... VTX, AVX, AVX2, blá, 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 blá. São vários códigos. Cada um desses códigos aqui é um conjunto de instrução. É um grupo de ações, de atividades que o processador consegue lidar, coisas que ele consegue fazer. Por exemplo, eu vou falar eu como pessoa agora. O MW tem um conjunto de instruções. Esse conjunto de instruções pode ser de alguma habilidade minha. Vamos falar aqui, num conjunto de instruções, o MW tem box. Então ele sabe fazer um jab, sabe fazer um gancho, sabe fazer esquiva. Faz de quanto que eu escrevi esquiva aqui? Sabe fazer um direto, que são vários golpes diferentes. Isso aqui é um conjunto de instruções. Agora, claro, né? Um conjunto de habilidades, vamos falar. Deu para pegar a ideia? Então, o que que a gente vai ter na RAM? Vai passar na unidade de busca, que vai passar isso para a unidade de decodificação. Aqui na unidade de decodificação,
vai realmente pegar aquela sequência de 0 e 1s e vai entender o que é isso. E depois de decodificar isso, vai passar para a unidade de execução. Que aí sim, o processador consegue entender e ele sabe o que deve ser feito com aquela informação que veio lá da RAM. Essas três áreas aqui, galera, do processador, são três principais. A gente fala que é um processador com um pipeline de três etapas. Já a parte de execução é onde a gente tem o trabalho bruto. São os cores, as threads, o cálculo bruto, é aquilo que realmente faz o processador esquentar, que dá o consumo em watts, aumenta a corrente, aquela performance mesmo, o desempenho que a gente costuma medir. Olhando de um outro ponto de vista, galera, a gente tem então a memória RAM e esse quadrado todo é o processador. Mais a fundo, quando a gente começa a estudar arquitetura de computadores, introdução à computação, a gente vê que dentro do processador a gente tem a CU, a Control Unit, a unidade de controle do processador. Junto disso, muito importante, que é a parte de execução, mas que a gente chama de outro nome aqui, que é chamado de ALU. ALU ou ULA. É isso aqui, ó. ULA. É Unit Logic Arithmetic. É a unidade de lógica aritmética. É aqui que faz o cálculo mesmo. É aqui que faz a subtração, divisão, multiplicação, mais, menos, compara um valor com o outro. É, tudo acontece aqui. Cores e threads aqui. A ULA tem uma entrada A, tem uma outra entrada B, tem a saída e tem também um seletor que fica ligado na unidade de controle. E esse seletor aqui, ele diz que tipo de operação que a ULA vai fazer. Que tipo de cálculo vai fazer com as informações que vão entrar aqui na entrada A e na entrada B. Junto da ULA, a gente tem um outro tipo de sinalizador chamado de flags. Aqui eu começo a entrar mais a fundo mesmo, como se a gente estivesse estudando, tá, galera? Foge do padrão YouTube da coisa, né? Esse flags aqui serve para sinalizar a unidade de controle no final de algum cálculo dentro da ULA, se der algum tipo de problema, ou se você tá um mais genérico, overflow. Overflow é o quê? A gente tem um tamanho, um comprimento de código que cabe aqui para calcular. Na saída da ULA a gente tem um registrador. E aqui nesse registrador, nessa saída, vai entrar número X de bits. Vamos colocar lá 32 bits. É um valor que eu estou inventando agora. Eu não sei o valor exato. E vamos supor que os valores que entraram aqui em A e em B tivessem que ser somados e o resultado aqui deu para a gente um número de 33 bits. Uma sequência de 33 bits. Então é uma sequência de 0 e 1 aqui de 33. Um atrás do outro aqui. Não cabe dentro do registrador, porque o máximo é 32. Então se não cabe aqui o resultado, isso aqui é um overflow, estourou. Então, através desse flags aqui, através de um código binário, ele consegue sinalizar a unidade de controle que deu problema. Esse resultado aqui vai ter que ser quebrado no meio, ser armazenado em um outro registrador e continuar o cálculo depois. Tem que quebrar a informação no meio para poder terminar o cálculo. Então a gente tem a RAM aqui. A RAM manda as instruções para a unidade de controle. E não só esse registrador aqui, na saída da ULA, a gente tem outros. Na verdade, existem vários registradores dentro de um processador. O registrador, galera, ele é uma porção pequena de memória dentro do processador. E não é nem memória cache. Não é cache L1, não é cache L2, não é cache L3, não é nada. São registradores. Tem vários tipos de registradores para atividades diferentes. E são espaços de 16 bits, 32 bits, justamente para essa parte de cálculo aqui do processador, nesse trabalho aqui de enviar informações, somar, subtrair, quebrar um resultado, precisa de um espaço para armazenar um pouco de um valor, aí já pega ele de novo na sequência e termina o cálculo. Esses registradores são para isso. É armazenamento ultra temporário. Diferente da memória cache, que a gente tem aqui como uma intermediária, na verdade antecipando as informações da RAM. Aqui a gente vai ter a memória cache, que é muito rápida e muito cara. Como a memória RAM é muito mais lenta que o processador, essa memória cache aqui, cache L3, cache L2, cache L1, a unidade de busca pega as informações na RAM e vai colocando parcialmente aqui na cache. Para quando a unidade de controle necessitar, para enviar lá para a ULA, já tem aqui de imediato, muito mais rápido do que ir lá diretamente na RAM. O que seria também muito mais rápido do que ter que ir lá no HD ou no SSD para pegar a informação. Então a gente tem os registradores. E resumidamente, a vida segue assim. Como a gente viu na foto anterior do DAI, a gente tinha outras divisas. Quais são outras coisas que a gente tem hoje? A gente tem a parte das linhas PCI Express, que se comunicam direto com a placa de vídeo, a GPU, diretamente no processador. A gente tem uma outra divisa, eu vou desenhar aqui, que é a parte FPU, ou na verdade Floating Point Unit, a unidade de ponto flutuante. E um fato curioso disso aqui, galera, a gente pode chamar isso aqui também de X87. Para quem usa PC há mais tempo, já viu o termo X86, né? Que é o que a gente fala de um computador. É um termo que a gente chama o computador X86. É histórico isso.
Desde os primeiros processadores que eram lá da série Intel 8086. Aí virou o costume de chamar um PC x86. Eram processadores e sistema operacional que trabalhavam com 32 bits. E hoje que a gente tem o Windows 64 bits, processadores de 64 bits, o x86 virou x64. Inclusive, quando a gente entra aqui no Windows para pesquisar arquivos na pasta, a gente tem aquela pastinha lá, arquivos de programas x86. A outra pasta, arquivos de programas, é a x64. Quando a gente está falando x87, a gente pode estar falando de a unidade de ponto flutuante. Antigamente, computadores mais antigos, eles não tinham capacidade de fazer esse tipo de cálculo matemático mais pesado, com números que tem o ponto flutuante. Sabe o que é o ponto flutuante? É isso aqui, ó. Eu quero escrever 1. Ah, beleza, é 1. É um número inteiro. É 2. É 2 inteiro, deu. Mas se eu quisesse falar assim, ó, número 2,4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu fiz uma vírgula, né? Mas vamos falar que é o ponto aqui, ó. É um número com fração. Essa aqui é a unidade de ponto flutuante, que faz o cálculo com esse tipo de número aqui. Não é 1, é 1,1542, blá, blá, blá. É um número quebrado. Então essa unidade trabalha com esse tipo de cálculo, com esses tipos de números. E antigamente o computador não tinha esse poder matemático, essa performance toda, e a gente podia comprar uma placa, um chip de cálculo matemático adicional que instalava fisicamente no computador. E isso era chamado de x87. Doido, né? Então a gente tem a unidade de ponto flutuante aqui também. A gente tem o cache L3, que eu já desenhei aqui. Vou colocar como cache L3 aqui, mas ainda tem o cache L2. O cache L2 ele vai estar separado por núcleos. Vamos fazer de conta que esse processador aqui é um 6-core, tem 6 núcleos. Ó. Vai ter uma porçãozinha de cache L2 em cada um deles. Hoje, que é muito mais comum também, uma parte de vídeo integrado. Tem a iGPU, a GPU integrada, né? Processador de vídeo dentro aqui próprio, uma Intel HD Graphics. Também está aqui dentro do processador. Então, realmente, o negócio tem muita coisa, né, galera? É muito complexo esse componente aqui. Então, galera, como a gente viu, tem muita coisa dentro do processador. E o que a gente conversou hoje foi mais voltada à parte teórica, realmente mais voltada para o ensino que a gente vê em introdução à computação, cara. Isso é coisa de conteúdo lá de primeiro semestre de qualquer curso superior de TI, de ciência da computação, por exemplo. Só que há dias atrás, semanas atrás, a gente teve um outro vídeo aqui no canal falando de processadores, falando mais da parte palpável que a gente vê no dia a dia mesmo. Os núcleos, cores, threads, a frequência, os sockets, os encaixes, como tudo funciona, o que é cada coisa, na verdade. Vou deixar esse vídeo no card aqui para quem quer ver. É um ótimo complemento para esse vídeo de hoje. Para quem não chegou a olhar, tira uns 10 minutinhos a mais no dia de hoje, faz favor. Tenho certeza que tu vai gostar. E é isso pro vídeo de hoje, galera. Obrigado pela força de sempre. Ó, método MW3.0. Clica no link na descrição, cadastra o teu e-mail e participa da primeira turma desse ano. E é isso aí. Obrigado pela força de sempre. Grande abraço. Até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu.